está na cozinha, Lívia? Bolo de chocolate. Porque a gente vai fazer bolo de chocolate. Sim. É um bolo rápido. Lívia, é um bolo rápido, tá, gente? Que criança pode fazer. O máximo quente que usa é o micro-ondas. Então, bora começar? Gente, eu peguei essa receita do YouTube, eu já fiz várias vezes, né? E a nossa casa é linda do mundo. Lívia, olha só, gente, meu livro de receitas fáceis. Só tem 3 receitas. Eu vou dizer receita de você. Aqui, bolo de chocolate. Vocês podem fazer na casa de vocês, né? Oi, gente. Lívia. Tudo bem? Lívia, chega. Ó, pra isso vocês vão precisar... Oi, gente, tudo Lívia, bem? você não vai fazer bolo, não. Ó, pra isso... Esse bolo aí é de micro. Gente, a manteiga tava derretida. Ai, ai. Ele tava pausado. Alguém deve ter pausado. Gente, olha esse barulhinho, que bom. Barulho bom que ele... Gente, a Lívia gosta do cheiro de tudo. Ó, eu já montei aqui esse pote aqui. E a gente vai deixar ele aqui de lado um pouquinho. Gente, vocês estão dentro do pote. Vamos mexer vocês. Saíram do pote. Nossa, gente, tava estranha. Deixa aqui esse papel aqui. E bora fazer a mistura. Sim. Primeiro. Gente, vocês vão precisar de uma colher dessa pra mexer. E essa colher. Calma. E aqui, essa colher aqui é uma colher de sopa. E essa aqui, deixa eu ver. Uma colher de chá. Uma colher de sal, né, gente? É, Lívia, vamos começar? Sim. Ó, gente. É super pesado. Vocês vão começar pelos pós. Eu vou começar pela farinha. Se eu conseguir abrir... Gente, eu pedi pra minha avó abrir aqui e a Lívia tava recomeçando o vídeo pausado. Lívia, vamos começar? Ah, gente, esqueci de uma coisa. Que eu sempre esqueço, na verdade. Vocês vão precisar de uma faca, uma espátulazinha pra raspar, pra ficar com a medida exata. Ó, são 4 colheres de farinha. Oi. Nada, dessa. Não, Lívia, eu raspo. Você não vai fazer bolo. Tá, obrigada. Ó, gente, vocês vão raspar pra ela ficar bem lisinha, gente. Pra ficar com a medida bem certinha. Gente, eu vou... Posso pôr? Eu vou pôr essa e a Lívia põe a outra. Porque são 4, gente. 4. Deixa eu ver. Parece uma bola de sorvete de creme. Não parece. A gema. Não, gema amarela. Gente, o meu terror é o ovo. Eu não gosto de quebrar ovo. Ai, Lívia, nos conte que mês nós estamos? Que mês estamos? Posso pôr? Lívia, não, esquece essa pergunta. Quantos anos você vai fazer nesse mês? Gente, quanto eu não vou fazer assim? Eu já tô assim. Você já tem assim? Eu vou Lívia? fazer assim. Não. E assim. Ô, gente, ela quis explicar que ela vai fazer 4 anos. Que dia, Lívia? Assim. 60? Lívia, nem tem. Amanhã. Não, amanhã é dia 20. Amanhã é dia 20. Você usou o toninho. Não entendi. Gente, não, Lívia, não é Vou isso. tirar. Ô, gente, vocês podem ver como eu falo gente. É a coisa que a gente mais fala. Gente. Gente, eu tô há 2 minutos só colocando essa farinha.
Três. Faço pó agora. Tá. São 4, galera. 4. Vai, põe, Faz Lívia. bom. Gente, eu já falei que a Lívia gosta de cheirar tudo. Põe logo. Uma. Já foi. Já foram 4. Vamos fechar aqui? Lívia. Deixa eu ver. Gente, é bagunça aqui na cozinha. Gente, 5 minutos só na farinha. Lívia, não precisa mexer. Daí. Agora, galera, a gente vai colocar 4 colheres de açúcar. Consegui abrir. Sei. Cheiro forte. Que eu sei da forte, né? Sempre mais unidas que antes. Bolo. Tá fazendo bolo pra sua filha. Ai, gente, eu vim fazer bolo aqui, não é só para o café da tarde, nem só para mostrar para vocês. Porque hoje é aniversário da minha boneca. Sim. Da minha bebê reborn. Ela vai fazer 2 meses. Gente, não é hoje, tá? Hoje é dia 20. É? Dia 20? Hoje é terça-feira, né? Lívia, não... Hoje é terça-feira. Dia 20? É. Oi. Calma. Ah, não, gente. Hoje é dia 19. Minha filha, na verdade... Já fez quantas? Uma. Ah, tá. O que eu tô falando? Você quer? É bom, não dá pra ver. Né, não? 3 colheres de açúcar, mais 1. São 4. Olha só apertar no vermelho. Lívia, se você apertar no vermelho aqui do celular, vai parar de gravar. Apertar, tipo... Pô. Lívia. Aí agora, o Nescau. São quantos de Nescau? Posso pôr? Calma. Agora eu posso pôr todas do meu carro? Posso? Calma. Tá. Pode. Gente, agora vai ser mais rápido, né? Nescau. Nescau. Gente, o ovo começou a rolar. Consegui. Deixa eu ver. Nescau tem cor de Nescau. De praticamente todo o Brasil. Deixa eu selar. Ah, não, Lívia. Chega de cheirar as coisas. Lívia. Enfim, gente, são 4. Gente, quando eu acabar... Calma. Gente, quando eu acabar de colocar aqui nesse eu volto. Pronto, gente. Aí agora é os líquidos. Posso pôr? Tá, calma. Vamos pôr o leite. O óleo. Leite. Não, olha. Gente, agora a gente já tá colocando... A gente tá colocando leite. São 4 colheres também, gente. 4 em tudo. Pra vocês verem. Ai, De novo. não, já pus. Ai, posso pôr agora? Foi. Já foram 4 que eu derramei. Ah, tá no meu baço. No meu também. Lívia, não. Espirrou no meu. Vamos pôr óleo. Olha. Eu sou usando bolo. Posso bem. pôr? Tá. Gente, quando são 2 colheres de óleo. Tá bom? Põe Do... uma. Bem lindo. Ai, é mesmo. Gente, ficou legal aqui. Deixa eu mostrar pra vocês aqui, gente. Ai, o ovo quebrou. Tá tudo bem, né?
Olha aqui, gente, minha mãe colocou aqui o ovo. Aqui, ó. E, gente, olha só que legal. Não misturou o óleo. Ficou legal. Vamos pôr aqui. Põe. Gente. Aí agora. É acima. Gente, agora a gente já colocou todos os ingredientes. Falta o fermento. Mas isso a gente vai pôr depois, tá? Vamos mexer? Sim, eu quero. A gente já tá mexendo aqui faz um tempinho aqui. Aí agora. Deixa eu mexer. A Lívia vai mexer um pouquinho. Gente, vocês viram a Lívia colocando o dedinho na massa aqui? Olha só, gente. Tem que mexer muito bem. Aí, gente, depois... Já? É rápido. Agora vamos colocar o fermento. Uma colher só, gente. Uma colher de chá. Essa aqui. O fermento já tá menos da metade de tanto que eu faço bolo. Lívia, você gosta do meu bolo? Sim. Ai, gente, recebi aqui até um elogio. Você é a cozinheira. Ai, só sei fazer bolo. Você cozinheira de bolo. Boleira. Sim, boleira. Goleira. Põe aqui, Lívia. Você quer pôr? Sim. Põe. É só uma. É só uma, né? Calma. Gente, olha só. Eu tô mostrando. Calma. Gente, ela só fechando aqui. Eu tô mostrando. Olha só. Agora a Lívia vai mexer. Lívia, é melhor eu mexer. Gente, tá parecendo aqueles donuts, sabe? Aqueles donuts lá que às vezes tem chocolate por cima. E aquele açúcar lá que parece que derrete na boca. Ai, é muito bom. Não. Ah, Lívia, deixa eu mexer um pouquinho. Tá. Não tá cheio bom. Eu só vejo. Deixa eu lá. Você vai no banheiro? Não. Ah, tá. Gente, a gente não vai colocar no micro-ondas agora. Agora, a gente vai colocar... Lembra aquela... Essa forma? Deixa um pouquinho. Lembra essa forma aqui que a gente juntou? Então, a gente vai colocar a massa nela. Pra quando tirar, não ficar tão... Não fica difícil. Não! Gente, agora eu vou colocar aqui. Só deixa eu provar? Não! Você pode comer o que sobrou. Você pode lamber a colher. Gente, a Lívia ama massa de bolo. Tá, ó. A sabinha eu não gosto. Tá bom? Quer? Não, muito obrigada. Gente, agora vocês vão colocar no micro-ondas por 2 minutos e meio. Vou colocar aqui. Lívia, vai falando aí pro povo. Lívia! Não pode. Chega. Ai, não, menina. Gente, eu tava colocando nada pra... 2 minutos e meio, gente. Farinha. É bom, farinha? Pra você sim. Gente, quando acabar ali de assar, eu faço com vocês no micro-ondas, viu? Você gosta de massa de bolo, né? Mas a sua
massa. Ai, obrigada, gente. Tô recebendo muitos elogios aqui. Vocês já receberam elogios do bolo de vocês? Ali assim. Um minuto ainda. E é isso. Espera. Gente, cadê? Contei que eu tô trabalhando. Pô, nossa, ela sabe de tudo minha história. Eu cuidei da família, cuidei. Gente, quando o bolo ficar pronto, a gente mostra pra vocês. Gente, agora, se vocês quiserem, vocês deixa eu fazer. Vocês podem derreter um chocolate. Um chocolate. Gente, vocês vão derreter um chocolate, se vocês quiserem, pra ser uma cobertura, ó. Vocês vão colocar um pouco dessas pastilhas aqui, ó, gente. Ó, gente, dessas pastilhinhas aqui, ó. É muito bom. É muito bom. Que, gente? Lívia, agora chega, por favor. Ó, gente, agora eu vou colocar um pouquinho de creme de leite. Tá bom. Olha só, gente. Assim. Aí agora vocês vão colocar no micro-ondas. Gente, agora vocês vão colocar essa misturinha aqui no micro-ondas por 30 segundos, tá? Gente, 30 segundos não deu. Não deu. Eu não gosto de cheiro de leite, nem de creme de leite. O meu não derreteu, então eu vou colocar mais 30 segundos no micro-ondas. Gente, a cobertura já tá boa assim. Aí agora vocês vão pegar uma espátula e passar em cima do bolo. Aí depois, quando ficar pronto, eu mostro pra vocês. Gente, o bolo ficou pronto. Olha só como ficou. A gente colocou um pouco de granulado por cima. E olha só como bonito que ficou. E, gente, o vídeo foi esse. Espero que vocês tenham gostado. Deixa o like, se inscreve no canal. E tchau!